beleza? Caralho, foge não, filha da puta. E aí, velho, de boa? Você viu meu caminhão? É, você viu meu caminhão? Filha da puta, mano, perdi meu caminhão, caralho. Ei, viu meu caminhão? Hein, caralho, viu meu caminhão, desgraça? Caminhão, eu quero que você devolva. Hello, do you speak English? Hello, do you speak English? Oh, fuck. Filha da puta, eu vim aqui pedir se você tinha meu caminhão. Caralho, chupa. Ah, demônio. Milhões desse caminhão. Eu ganhava vida, mano, com esse caminhão, caralho. Vai, Lipão. Sequestra. Na verdade, não é sequestrar. Eu vou pegar de volta o que era meu. Pra cá, seu filha da puta. Seu fila da puta. Arrombado. Desgraça, você pegou meu caminhão. Desgraça. Morre agora. Caralho. Ninguém mandou pegar meu caminhão. Só, galera, vamos começar aqui a descer o Botilid. Filha da puta. Alô? Aqui na minha legislação diz que é proibido fumar. Aqui na minha legislação diz proibido fumar, malandro. Você tá fumando na cara de pau aí, né, moleque? Aqui na minha legislação fala proibido fumar. Morre. É, maluco, tá me tirando. Alô, Figueiredo? Alô? Eu gostaria de falar com o Figueiredo. Isso, comandante Figueiredo. Ei, Figueiredo, seu filho da puta. Você é um arrombado, você é um desgraçado. Você me contratou pra mim ir lá fazer uns fretes. Comeu teco-teco. Eu tava levando toda a fortuna lá pra Suíça. E você, seu filho da puta, mandou aqueles helicópteros. Eu tô ligado, mano. Eu tô me lembrando. Controlar. Caraca, velho, eu sou muito bandidão. Eu peguei um avião que está cheio de passageiros, velho. Agora o bagulho ficou... velho, eu sou muito burro, caralho, velho. Figueiredo, seu filho da puta. Me leve pro aeroporto fazendo um favor. Depois eu te pago quando eu chegar lá. Vai comigo. Depois eu te pago. Eu tenho bastante dinheiro. Trabalho numa multinacional. Aí, beleza. Não vou te pagar, caralho. Fica aí. Coloque na conta do Dirceu. Se ele não pagar, nem eu. Ah, passa aqui, mano. Passa aqui. Eu não vou te pagar e vou emprestar teu veículo ainda, velho. Porque você é generoso comigo. Virei o bandidão, cara. Sou bandidão da pesada. Agora eu vou explodir. Vou entrar com um avião e com tudo lá na casa dele. Se eu morrer, pelo menos vou morrer feliz. Olha, velho, ó. Virei o bandidão. Mesmo assim, meu avião tá caindo, cara. Eu vou foder. Caralho, esse prédio do Figueiredo. Vai. Destrói. Prédio do Figueiredo. Isso, garoto. Eu morri. Mas pelo menos eu morri feliz. Nós é da quebrada, tá ligado? A gente é da quebrada, mano. Aqui nós não tem medo de nada, caralho. Medo de nada, porra. Porque da quebrada nós chega subindo aqui por cima das casas, tá ligado, mano? Nós é das trutas, das quebradas, malandro. Chupa que é de uva. Me fodi. What the fuck? Sai, demônio, sai, caralho. Tá me indicando o que, rapaz? Toma. Opa, desviou. Nossa, velho. Cara das quebradas. Nossa, desviou outro. Caralho, mano, o Franklin tá apanhando demais. Caralho, mano, caralho. Não, toma. Vaza. Quebra. Agora vaza. Caralho, velho, o cara das quebradas, mano. E analisar os fatos, tá ligado? Analisar os fatos. Antes de você roubar uma loja, você tem que ser cliente. Vem aqui, toma uma coquinha, tá ligado? Tem que ser cliente antes de tudo. Entenda comigo. Bebeu? Beleza. Você tem que ser cliente, ó. O que você chega? Chega na loja. E aí, beleza, Joy? Tudo certo? Vim aqui tomar uma coquinha. Bem suave, bem de boa. E aí, beleza? O que você tem aqui? Ah, me dá um meteorito pra mim comer aqui. Ah, beleza, valeu.
Valeu. Você pega, dá uma voltinha como se nada houvesse acontecido, tá ligado, mano? Aqui tem os tira. Estacionei. Sai do veículo, tira ainda tá ali, velho. Acho que vai ficar com medo de mim. Beleza, Franklin, chegou a hora. E aí, senhor? Eu vim aqui pedir pra você se você tem rola nessa porra. Pedir se você tem rola. Você tem rola aí? Eu pedi se você tem rola nessa porra, mano. Eu pedi se você tem rola. Mandou tomar no cu? Chupa! Só vim aqui comprar uma rola, você não tem e manda tomar no cu. Tá aqui a tua rola. Agora fudeu, malandro. Tá aqui os tira, ó, mano. Tá aqui os tira, ó. Ó, esse... Calma lá. What? Tem um cachorrinho. Tem um cachorrinho. Tá perdido. Eu vou levar ele pro dono. Eu vou levar esse cachorrinho de volta pro dono. Venha cá. Venha cá. Eu vou te ajudar. Dog, come on, please. Come on. Venha cá, cachorro. Caraca. Vou te apresentar o shopping. Vem aqui, Totozinho, vem, Totozinho, vem, Totozinho. Eu tenho que evitar da ratazana. Não! E aí, velho, beleza? What? Mãos ao alto. Caraca! Não! Eu ia pedir se você era dono do cachorrinho. Caraca! Mano do céu, fudeu. Caralho, sai daqui, demônio. Sai, leva. Caralho, vai, se vinga. Chop. Fila da puta. Se eu tivesse com o Chop aqui, nada disso teria acontecido. Eu sei o motivo que o cara se vingou de mim. Só porque eu matei o cachorrinho dele. O coiote. Tá explicado. E aí, beleza? Bote uma aí. Dá um cigarrinho aí. De boa? Toma! Caralho, bati no pau! Ah, rapaz, sai daqui, caralho. Ninguém gosta de cachorro nessa porra. Sai! Ah, não. Mas veio o gordão. Toma! Veio o gordão. Ah, vou dar um tiro na cara. Vai, toma. Olha o socão. Nossa, olha o socão. Caralho, não. Ninguém te chamou pra briga, velho. Ah, agora chegou os caminhoneiros aqui, mano. Caralho, sai daqui. E aí, gente? Caralho, tô me apresentando. Ah, quer briga? Então toma. Opa. What? Caramba, sai. Vou vazar. Caralho, eu vou vazar. Filha da puta. Nessa cidade são tudo um bando de ignorante. Um bando de fila da puta. Porque ninguém tá aqui pra fazer amizade. Ah, deixa eu tomar um churrasquinho. O churrasquinho aqui. Ah, caralho, eu quero um churrasco, filha da puta. Eu comer, desgraça. Caralho, que cidade ignorante. Aqui é a cabra macho, rapá. Morre, demônio. Me deu um churrasco. Morre. Quanta rebeldia nessa cidade, cara. Puta que pariu. Ninguém quer fazer amizade. Quero viver junto com a galera aqui. Só nas baladinhas. E aí, Chop? Quer ela fazer uma cria com o Chop? Ah, você é uma cadela. Ah, tá com a linguinha de fora. Então é uma cadela. Vamos fazer uma sopa? Sopa pra nós? Ah, vai tomar no cu, caralho. Todo mundo quer briga. Velha, você tem cara que sabe fazer essas coisas. Vamos fazer uma sopa? Eu tenho uma galinha. Ah, você é o macho dela. Impossível ler o disco. Limpe o disco com um pano macio. Reinicie o console. Ai, filha da puta. Tell the world.